cheirosão. Tá com memória. Pra cima, tá bom. Uma moça. Ei, galo doido. Mais uma priminha. Uma moça. Aí você pergunta assim pro meio, acho que é verdade mesmo. Depois de três de ultrassom. É verdade mesmo? Será? Pode comprar um vestidinho rosa pra dar de presente? Oi? Obrigada. 200 gramas de alimento. Obrigada.